Os vídeos que circulam nas redes sociais de uma mulher que empurra o padre Marcelo Rossi impressiona a todos. O fato ocorreu ontem e já viralizou por todo o mundo. As imagens são impressionantes. A mulher consegue furar a barreira de segurança e empurrar o sacerdote de uma altura de aproximadamente 2 metros. Fomos conversar com o bispo Dom Vital Corbellini para saber um pouco mais sobre o fato e outras situações que já ocorreram Brasil afora. Foi, de fato, um ato de violência, nós podemos dizer, ato de violência contra o sacerdote, não é? E é claro, não é? Ela tem problemas mentais, né? Transtornos mentais, como a imprensa coloca, bipolar, sei lá. A gente não sabe o que de fato ocorreu, mas é claro que isso nos preocupou e por isso devemos rezar pelos nossos sacerdotes, rezar também por ela, pela recuperação dela, para que ela possa sair dessa situação. A gente não sabe se é a depressão, a ansiedade, o transtorno mental, e o que ocasionou um ato de violência contra um sacerdote. E também nos preocupa também os atos de violência contra os sacerdotes pelo mundo afora, que não é o primeiro, não é? Mas outros já ocorreram, não é? Então, é claro, estamos unidos com ele. Mas o importante é que ele também perdoou, não é? Ele deu uma palavra de perdão já para ela, não é? E depois a missa continuou após 10 minutos. Graças a Deus que não ocorreu nada, porque podia ter machucado ele ou ter dado alguns problemas também para ele. Mas tudo depois continuou na normalidade. O fato é que a situação está sendo apurada e o padre passa bem. Fiquem tranquilos. Tudo bem. Perfeito. São umas dorzinhas. Isso aí é normal. Não quebrou nada. Amém.